Gente, tem alguém lá fora! Alguma a Sophie tá fora. Comendo! Eu chamo! Vamos embora! Galera, parece que o chamador desconhecido quer sequestrar a bebê Arlequina. E eu tô aqui com o Coringa e com a Arlequina. Oi, e com a bebê Sophie. Dá oi, Sophie! Ela tava nervosa, gente. Agora ela tá um pouco mais calma, porque ela ainda não conhece o chamador desconhecido. A gente tá morrendo de medo dele vir aqui pegar ela. Antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e comenta a hashtag Bebê Arlequina, porque assim, o chamador é o rei de todos os super vilões. E se ele vir pegar a Bebê Arlequina, eu não sei o que pode acontecer. Fica mais calma, a gente trouxe esse lançamento aqui da fã, que é do Little Life Pets, My Baby Macaquinho. Esse aqui é o Mango. Sophie, esse é o Mango. Gente, ele é e a gente tá aqui preso, olha só, galera, olhando todas as entradas pro chamador não aparecer. Porque se ele aparecer, a gente tem que fugir daqui. Porque a casa rosa da Arlequina não é mais segura pra ela ficar. Não, não tem como. Ela é muito perigosa. Olha só, aqui tá falando, me alimento e faço sons como um bebê macaco. 50 sons em reação. Vem com uma mamadeira e vem aqui mostrando como se ele estivesse numa casinha. Você gostou, Sophie, dele? Tá ali no cantinho. No chão, Coringa, no chão. Ai, gente, eu adorei. Vamos abrir, Sophie? Só vamos mostrar aqui atrás da embalagem o que tá falando. Mango, Mango acha tão engraçado quando você faz cócegas na barriga dele. Mango chupa seu polegar e se alimenta de sua mamadeira. Este macaquinho bebê é tão divertido reagindo ao seu amor e cuidado. Aí que tá mostrando que tem cócegas, suga o polegar e alimente. Gente, amei. Tá, vamos abrir, que eu tô muito calma, ansioso. Deixa eu abrir, você vai estragar o Mango. Eu vou abrir. Tá bom. Sophie, você gostou do Coringa e da Arlequina? Oh, ah, eu amo você também. Mas eles são seus pais, Sophie? Mas eles te adotaram, Sophie! É que viu, ela só tem 2 aninhos. Eu acho que ela não lembra mais como eram seus pais. Você lembra do rosto dos seus pais, Sophie? Não? Ela não lembra, meu Deus, então eu não sei. Eu acho que é a filha de vocês mesmo, que o chamador tinha sequestrado. Eu também acho, eu senti uma conexão. E ela é igualzinha a você, né, Arlequina? Ela é idêntica, Arlequina. Até o cabelo, gente. Eu acho... Ela é parecida comigo? Vocês acham ela parecida com o Coringa? Você é igual a mim ou a deixa o like no vídeo se vocês acham ela parecida com o Coringa. É parecida. Ela acha parecida... Ela. Dá um abraço, Arlequina, Sophie. Dá um abraço, Sophie. Oh. Tá, vamos abrir o bebê Mango. Olha o Mango! Ele sente cócegas. Vamos ver se é verdade. Sente cócegas! Gente, escuta o barulhinho. Faz cócega no Mango, Sophie. Faz cócega. Ele tá rindo. Tá. E ele chupa o dedo. Acho ele que ele tá dormiu. Faz ele dormir, Sophie. Faz dormir, Sophie. Vou colocar o dedinho. Assim, ó. Ele é bebê igual a Sophie. Agora dá mamadeira pra ele, Sophie. Tá tomando mamadeira, mexe! Que legal, Sophie! Gente, que fofo! Eu a expressão amei! Dele. Tá tomando de verdade, olha, olha, parece! Tá gostou, Sophie, do Mango? A Sophie gostou! Eu achei incrível, Fê! E ele segura também! Olha, chupando o dedo! Gostou, Sophie? Soltou pum! Ele soltou pum! Ui, vai cheirar! Deixa eu ver. Ui, soltou pum, Sophie! Ai. O Mango solta pum! Dois. Não, acho que ele consegue um só. Coloca um na boca dele. Aí, ó. Ele chupa dedo! Ele está satisfeito, Fê. Não quer mais o dedo. Vamos fazer a cócega nele de novo. Tá dando risada! Olha a boca dele mexendo de risos. Abre e fecha. Viu, agora faz o seguinte, pega a mamadeira e põe na mãozinha dele pra você ver como que ele segura sozinho, quer ver? Ele já segura sozinho? Sim, quer ver? Pera aí, daqui. Ajuda aqui, Coringa. Prende na mãozinha, nas duas. Ele consegue segurar. Põe na outra também. Olha só, como se ele estivesse tomando sozinho. Agora faz ele tomar. Olha isso, Sophie! Gostou, Sophie? Que fofura!
Que demais! Olha. Gente, tem alguém lá fora! A Sophie tá comendo! Eu chamava! Vamos embora, Sophie! Vamos embora, vamos embora! Tchau, galera! Até o próximo vídeo! Corre, corre! Tira ela daqui, tira ela daqui, tira ela daqui! Corre, corre, corre! Corre.